lá, meus amores. Hoje a vovó está trazendo para vocês essa receitinha maravilinda de sabão multiplicado de maracujá. Olha que sabão lindo, gente. Que coisa mais linda, ó. Bem duro, bem resistente e bem cheiroso. Então, se vocês já estão gostando dessa receitinha, deixe seu joinha e bora lá para a receita. Bom, meus amores, para dar início à nossa receitinha, nós vamos precisar de dois sabões glicerinados da IP, 900 ml de água. Vamos ligar o fogo e vamos dissolver todo esse sabãozinho. Olha, o meu já está até aqui, bem mais fácil de dissolver porque eu deixei de molho. Eu vou dar uma paradinha no vídeo e quando o nosso sabão estiver totalmente dissolvido, eu volto para esse vídeo não ficar muito longo, tá bom, gente? Bom, amores, estamos de volta. Agora que o nosso sabão está bem derretido, nós vamos colocar um pacotinho, aqui é 30 gramas, de suco de maracujá. Pode ser qualquer suco, tá? Qualquer suco, qualquer marca. Nós vamos colocando e mexendo para dissolver bem. Se quiser reforçar a cor, coloque um corante amarelo, pode ser alimentício ou pode ser o xadrez. Bom, amores, agora que está bem dissolvido, eu vou apagar o fogo. Nós vamos colocar 200 ml de álcool, pode ser qualquer álcool, álcool de mercado, etanol, tá bom? Vamos colocando aos poucos e mexendo. Agora, já colocamos o álcool, eu vou tirar o fogãozinho daqui, vou deixar ele aqui no cantinho, baixando a temperatura, e quando ele tiver com a temperatura mais baixa, a gente volta para continuar a nossa receita, tá bom? Porque vocês já sabem, quem me segue aqui no canal já sabe, que eu digo sempre que tem que deixar baixar a temperatura antes de colocar bicarbonato, antes de colocar nas forminhas, porque senão ele cria água no fundo e não endurece. Então, já já eu volto com vocês. Bom, amores, estamos de volta. Já deixei baixar um pouco da temperatura aqui do meu sabão. Agora nós vamos colocar 2 colheres de bicarbonato ou barrilha leve, colocando e mexendo até dissolver tudinho aqui nesse sabão. Bom, amores, agora vamos colocar nas nossas forminhas. Depois de borrifar álcool para tirar aquele espumeiro, a gente vai deixar ele esfriar, endurecer e depois eu volto para mostrar o resultado final para vocês, tá bom? Então até daqui a pouco mais. Bom, amores, estamos de volta com o nosso sabão multiplicado de maracujá. Olha que lindo, gente, que ficou o nosso sabão. Olha, vamos tirar dos potinhos. Olha que lindo. Bem durinho, bem resistente. Ai, gente, super cheiroso, um cheirinho de maracujá. Delícia, né? Vamos tirar os outros aqui do potinho. Bom, amores, então é isso. Esse é o nosso sabão de maracujá para dar uma acalmada aí nos ânimos, né? Olha que lindo, super cheiroso, super resistente para você fazer aí na sua casa. Olha, nos rendeu 8 barras de sabão multiplicado, bem durinha, bem resistente. Olha, gente, como que é bem durinha mesmo, bem resistente. Estou apaixonada por esse sabão de maracujá, tá? Espero que vocês gostem, curtam, comentem e compartilhem. Se inscrevam no canal se não forem inscritos. E é isso, amores. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Beijo, gente. Tchau.